Soldadinho, está na hora de pôr-se a marchar. Já não te posso ouvir. Não era suposto hibernares no inverno? Não dá, Magala. Tenho muito Twitter e centenas de requests no Facebook. E tu, como é que vais passar este Natal? I say, no Messenger, a dar corda à minha bailarina. Ai, uma bola de pelo. Para além de sermos ícones de Natal, o que é que temos em comum? Uma rede original onde encontras pessoas online que nem imaginas que existem. Samsung Star por 129,90€. Brilhe nas redes sociais com o touchscreen do ano. TMN. Até já!